Pereira, muito obrigado. Grande festa, grande noite. Uma coisa doida. Coisa doida. Nuno Fernandes, o IH na casa. É sempre a rasgar. Bom, obrigado e até uma próxima. Foca energia, bora lá pessoal. Botem, dois, quatro, cabeça pra boca. Não quer saber se botem um timpinho pra mim, timpinho pra mim. Tá levar, tá mostrar lugar e coisas que nunca boia na bovida. Boedos, tá um dos. Esse calor que tá sentindo pra boa. Nunca tive ele pra nenhum outro lady. Oh no, botem na bomba, botem na bomba.